Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. O grande líder é aquele que opta por correr riscos, apesar do desconhecido, que muitas vezes trilha um árduo caminho e aposta todas as fichas por um sonho. O entrevistado de hoje é um empreendedor nato. O mineiro Rafael Silva começou a vida empreendedora vendendo pó de café aos 7 anos de idade. Aos 14, a paixão pelo futebol o fez tentar ser jogador no Rio de Janeiro. Passou por times como Flamengo, Bom Sucesso, mas o talento empreendedor chamou novamente. E aos 21 anos, gerente da Regional Nordeste de uma financeira pediu demissão. Veio morar em Teresina sem conhecer ninguém e sem familiares. E com 10 mil da rescisão e o seguro-desemprego, arrumou mais dois sócios e montou o Canecas Cachaçaria. Casou e teve o primeiro filho. Vendeu o Canecas para o sócio e assumiu uma empresa de material hospitalar. Trouxe sua família para Teresina e montaram a Beiju Tapiocaria, que agora chama-se The Original Beijos, para o projeto de expansão que já está em andamento. Além disso, é coach business, formado pela Febracis em Fortaleza e certificado pela Florida Christian University em perfis de personalidade. E é com o Rafael que eu converso agora. Tudo bem, Rafael? Tudo bem, Mazu. Uma honra estar aqui com você. Uma honra, um prazer muito grande mostrar a tua história aqui. A gente que já teve aí um caminho, um encontro nesse caminho de evolução que você acabou decidindo trilhar. Vamos contar um pouquinho dessa tua história. Começou quando e como, ao chegar aqui em Teresina, como é que você se apaixonou por essa capital? As oportunidades, Mazulo. Eu vinha de uma empresa grande em Minas, com 21 anos já tinha o maior cargo da empresa, já era gerente. Sim. Uma carreira curta de 2 anos, eu consegui sair de dentro de uma loja no interior de Minas para gerenciar 20 lojas no Brasil. E eu viajava o país, fui para o sul, conheci todo o sul de Minas, São Paulo, Rio, e eu tinha um sonho de conhecer o Nordeste, porque a minha essência sempre foi de trazer soluções, eu queria empreender. E o primeiro lugar do Nordeste que eu vim, quando eu peguei a Regional do Nordeste, tinha loja em Salvador, Campina Grande, Teresina, em outras cidades, foi logo Teresina. Quando eu cheguei, fiquei um pouco assustado, né, pelo calor. Quando eu desci do avião, eu achando que era a turbina que estava quente, nunca saí de trás dela, eu brinco com o pessoal. Mas esse calor encanta, né? Exatamente. As pessoas, o acolhimento, não é só o calor do sol, o calor humano aqui é algo provavelmente fantástico. Esse calor que você sentiu lá, pensando que era a turbina do avião, era o calor das pessoas do Piauí te recebendo. Exatamente. Isso foi o que me impulsionou a completar, completei em janeiro, agora 5 anos aqui. 5 anos no Piauí. 5 anos que eu estou no Piauí. Já empreendeu em várias coisas, né? Mas eu quero saber o seguinte, Rafael, nós temos aqui, ao longo do tempo que estamos à frente do Líder Piauí, mostrado histórias de pessoas que empreendem e que são um sucesso. Mas não apenas o que eles estão fazendo hoje, e sim o que eles construíram ao longo dessa jornada. Porque o meu objetivo aqui maior, Rafael, é justamente mostrar ao nosso telespectador talvez um caminho, uma estratégia de sucesso que eles possam também estar aproveitando para suas vidas. Né? Certo. Vamos começar então a conversar um pouquinho sobre a tua infância. Você é um mineiro, como é que foi essa infância lá em Minas Gerais? Que cidade você cresceu? Eu sou de Caratinga, Minas Gerais, uma cidadezinha pequena no leste de Minas, que é a cidade do Ziraldo, da Miriam Leitão, do Agnaldo Timóteo. Já tem algumas referências. Tem algumas pessoas famosas lá de Caratinga. E foi uma infância muito alegre, a gente podia brincar na rua ainda naquela época, eu ter 26 anos, ser muito jovem. Eu tive muitas amizades, brincava muito na rua, conheci todos os meus vizinhos, tive muita liberdade. Sim. Acho que foi isso que me impulsionou tão jovem sair de casa e poder encarar o mundo de frente. Eu pois não fiquei preso dentro de uma redoma. Você saiu quando? Primeira vez que eu saí foi com 13 anos para jogar futebol, quando eu viajei para o Rio. Foi para o Rio de Janeiro. Exatamente, tentar a vida como jogador de futebol. E comecei a ter um certo sucesso, consegui passar em alguns clubes, mas depois vieram lesões, alguns problemas, e eu fiquei insistindo até os 18 anos, quando eu vi que realmente tinha que tomar uma decisão. E eu pensei bem, falei, bom, isso não é para mim, Deus quer um outro caminho, e eu aceitei a missão, e depois disso eu senti que a minha missão era ser empreendedor. Do Rio de Janeiro você voltou para Minas? Aí eu voltei para Minas, fui trabalhar nessa empresa, que é de Itabira. Sim. Né? E com 7 meses trabalhando em Caratinga, fui promovido para supervisor, fui cuidar do estado do Rio de Janeiro e posteriormente fui contratado para ser gerente e cuidar de 20 lojas em 7 estados. Você acha que essa sua capacidade de ser aguerrido, a tua motivação de buscar esse empreendedorismo na tua vida, vem de quem? Olha, acredito que a minha família, o meu pai me passou muito isso, né? Eles não me prenderam. Imagina hoje você deixar seu filho de 13 anos ir para um estado como Rio de Janeiro, se aventurar. Saindo de uma cidade pequena, do interior de Minas Gerais. Exatamente. Realmente tem que ter um desprendimento muito grande.
E hoje é difícil, né? Eu sou pai e eu sei o quanto que isso é desafiador. Verdade. E isso me impulsionou muito, essa liberdade. Então, muito cedo, eu vi o que era bom, o que era ruim, o que eu deveria fazer, o que eu não deveria. Mas o que eu mais aprendi é que eu tinha que arriscar. Sim. E eu vi meu pai fazendo isso. Meu pai foi pelo México, para os Estados Unidos. Foi preso quando entrou nos Estados Unidos, que ele quebrou o pé durante a travessia. E depois ele foi liberado para se regularizar. E ficou lá ilegal durante 3 anos. Por que que ele fez isso? A gente era muito pobre, 3 filhos, minha mãe passou na universidade, tinha que pagar. E ele foi para lá para pagar. Então eu fiquei 3 anos sem ver meu pai, para mim foi meio doloroso, mas eu entendo, né? Então eu vi aquela luta. E minha mãe sozinha, cuidando de 3 filhos, estudando, eu ajudando ela, ela construindo a nossa casa. Então, esse exemplo, eu falei assim, bom, eu não vou fazer meus filhos pagar esse preço, meu pai já está pagando um preço muito alto. Eu vou valorizar o trabalho dele e eu vou construir a minha história. Então, o exemplo. Você tinha quantos anos quando decidiu isso? Bom, quando meu pai foi para os Estados Unidos, eu tinha 14 anos. 14 anos. 14 anos. Né? E foi muito difícil, porque eu tinha que conciliar o futebol com a ausência do pai, para ajudar a mãe. Sim. Então, eu ficava sempre indo e voltando. Aí, meu pai voltou 3 anos depois. Aí, eu fiz a minha última tentativa com 17 anos. Foi quando eu finalizei que eu fui para o Bom Sucesso. Cheguei a ficar lá 4 meses, mas tive algumas lesões. E aí, eu falei, bom, acabou. Não dá. Decidiu empreender de outra forma. Decidi terminar os estudos, porque eu não conseguia conciliar o futebol. É muito difícil com os estudos. O que que trazia para você, em termos de sensações, emoções, qual era a principal emoção que você vivia nesse período? Porque é muito comum o medo aparecer aí, né? E a grande maioria das pessoas se deixam levar por esse medo e acabam parando. Você não, você continuou. Você foi além. Eu queria saber. Exato. O que era misturado com esse medo aí, o que você sentia? Mazula, eu acho essa parte interessante, que é o seguinte, você vem na cidade interiorana, sim, normalmente quem pode ter as coisas, o que tentam passar pra gente é o filho do dono da farmácia, é o filho do dono da universidade, é o filho do dono do supermercado. Sim. Existia uma seleção natural de nós jovens, quando a gente, a partir da puberdade, a gente saía, ia para uma praça, do lado eram os filhos de quem podia pagar o sorvete, do outro lado era quem não podia. Perfeito. E eu olhava aquilo e falava, por que que eu não posso ir para o outro lado? Eu via alguém andando num carro 2.0 e falavam comigo que o meu carro deveria ser 1.0, que é mais econômico. E eu falava, por que que o meu tem que ser 1.0 e não pode ser 2.0? Porque eu sou filho de pobre. Isso me incomodava. Isso fazia eu tentar ir mais longe. E eu logo vi que a cidade não ia me dar a oportunidade que eu queria. Sim. Porque tentam colocar na nossa cabeça uma crença de que a gente é pobre, e que você só pode ter 1.0, e você vai ter que fazer uma faculdade, passar um concurso público, porque concurso é bom. Eu fiz um concurso e desisti de fazer e nunca mais fiz nenhum. Falei, isso não é pra mim. Não era, não tinha fundamento. Eu via uma pessoa num carro e falava, eu quero um carro desse, mas aqui eu não vou conseguir. Então o medo se transformava numa coragem. Perfeito. Porque eu sabia que se eu não corresse o risco, eu não conseguiria. Você acha que então esse medo você conseguia misturar aí com um pouquinho de raiva e se transformava numa coragem? Isso é muito interessante. É uma boa estratégia. Algumas pessoas imaginam que a raiva, ela é preciso ser barrada quando você sente. Se você usar adequadamente, se você usar da maneira adequada e para onde deve ser usado, você consegue ter um resultado muito melhor utilizando essa raiva aí. Eu achei interessante a sua estratégia, muito bacana. E aí você chegou então no Piauí. Pronto. Gerenciando essa empresa e viu oportunidades para todo lado, foi isso? Foi bem por esse lado. Quando eu cheguei, a primeira coisa que me assustei foi um centro sem muitos prédios. Eu Sim. tinha vindo de Londrina, no Paraná, Juiz de Fora, são cidades de médio porte, mas com muitos prédios no centro, uma estrutura bacana. Eu cheguei e falei, bom, capital, e o centro muito baixo, mais histórico. E eu falei, bom, tem alguma coisa errada aqui, falta um pouco de desenvolvimento. Isso é interessante, porque antes de mim veio 4 pessoas e voltou reclamando, que era quente, que, enfim, mas não gostaram. E eu falei, bom, se vieram reclamando, tá aqui, vamos ver se eu vou fazer a mesma coisa. Aí eu vim para a Zona Leste e comecei a conhecer um pouco mais a cidade. Eu falei, caramba, quanta oportunidade. As pessoas estão aqui aceitando, às vezes, ir para uma balada que não tem muita estrutura, porque não tem opção. Então, aonde não tem opção é onde eu devo ficar. Porque se eu tenho pouco recurso, a pessoa, eu posso errar a primeira vez, mas ela vai ser obrigada a voltar e eu posso acertar na segunda e ganhar esse cliente. Eu vi casos na minha cidade, em São Paulo, Rio, de pessoas que tentam empreender, vem um gigante e engole o cara com Sim. 30 dias. Então aqui eu vi que isso não iria acontecer. Falei, para quem quer começar, não tem lugar melhor. Aí eu decidi montar um bar, uma casa de show. E trabalhei
quase 3 anos com isso. E que durante esses 3 anos foi uma casa de show de muito sucesso. Né? É, durante a minha gestão a gente começou, vim com 10 mil reais, no ano anterior à minha venda a gente faturou 3 milhões e meio naquele ano. Sim. E posteriormente no mês de fevereiro eu fiz a venda para o meu sócio, porque aí veio a família, à noite já não era mais a minha meta, né? Eu queria cuidar da minha esposa, do meu filho, não queria mais aquela rotina que era muito desgastante. E fui traçar outros objetivos. Nisso minha família já tinha vindo, pedi ajuda ao meu pai, pai venha. Acho que a gente pode fazer algo grandioso aqui e você me ajudando fica melhor. Quero que você veja meu filho crescendo. E ele aceitou o desafio e hoje a gente tem outro negócio. Mora com você. Aqui. Eles moram aqui próximos, né, da minha residência. A gente está bem estabelecido aqui e temos outro negócio de sucesso, com algo típico da terra, que é a tapioca. Eu já queria saber um pouquinho sobre esse negócio. Mas antes, nós temos um quadro dentro do programa chamado Roda da Vida. Roda da Vida. Oferecimento INEX, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o INEX. Você como coach sabe a importância que tem essa ferramenta de autoconhecimento, de autoavaliação. Vou pedir que você preencha a sua Roda da Vida para a gente conversar um pouquinho sobre os resultados dela. Ok, tá certo? Combinado. Mas antes nós vamos para um intervalo comercial. A gente volta com o teu resultado. Você que está nos acompanhando, continue com a gente. Daqui a pouco eu volto com a Roda da Vida do Rafael.